Olá, galera do YouTube, pra quem não me conhece, eu sou a Dama de Negro e hoje eu vim aqui mostrar um pouquinho da brincadeirinha que a gente formou aqui na rua, na calçada, né? Na parte que não tem asfalto da calçada, que não tem piso. Ó, tuas coisas lá, filha, ó. Filha, tuas coisas lá. Calma, filha, eu tô olhando. É, tem que ficar esperto aqui, porque aqui é foda. As mochilas da minha filha tá ali, ó, no portão da minha casa. Aí tem umas pessoas ali mexendo no lixo, ó. Tá vendo, ó? Se você não ficar ligeiro, vai acabar ficando sem a mochila. Quem avisou foi a Paloma, foi? E tu? Então, aí a gente tá aqui hoje, aqui na beira da fogueira, com o pessoalzinho reunido. Tá aqui meu gatinho, a vizinha, a escandalosa. Minha filha Júlia, a Jonas, meu genro. Deixa aí fora das bicicletas, doida. Minha filha que tá ali, com o amiguinho dela. Estamos tudo aqui, ó, na beira da fogueira aqui, ó. Curtindo aqui uma fogueirinha. É, escandalosa. Ai, olha quem tá aí, ó. Aquele gatinho, a gatinha de ontem. Ó, dá dois É o meu. Não, dá um espetinho e meio, vai. Aí, pessoal, curta, comenta, compartilha. Ó, uma noite fria assim, velho. É bom, muito bom ficar na fogueirinha. É, no quentinho. Ai. Muito bom. Duas cadeiras ali. Ele tava lá ontem? Tava aqui. Tava. Tava querendo que nós adotasse ele. Essa aqui é minha filha. É, esse aqui é safado. Esse aqui é o Japão. Japão. É isso aí, galera. Se inscreve no meu canal, tá? Faz uma fogueirinha aí também, que é gostoso pra caramba agora nesse frio. Tá bom? Um grande beijo pra vocês da Dama de Negro com carinho.